Nossa, caramba, o que eu posso dizer dessa aula? São 7h39 agora. E eu fiz uma aula deliciosa. No final do Body Balance, o professor ou a professora sempre finaliza com relaxamento, sabe? Nossa, é uma delícia. São 7h40 e eu já fiz o meu exercício de hoje. O Body Balance é um exercício que eu gosto muito, sabe? Eu gosto de fazer porque eu tô até assim, a perna fica bamba, porque é muito esforço mesmo, mas você trabalha musculatura, equilíbrio, força, equilíbrio. Tem mais um nome que eu esqueci agora que eu sou leigo, perdoa, tá? Mas eu vou deixar o vídeo dessa professora aqui porque perfeito, tá? E agora eu vou lá me dar uma arrumada, né? Eu queria tirar esse esmalte, eu tô fazendo uma espécie de crochê pro canal de crochê. E eu vou lá então me arrumar, ficar mais apresentável para começar a trabalhar. Eu tenho que dar uma arrumadinha na cozinha. Mas primeiro eu vou lá me arrumar. É assim, gente, se eu não fizer meu exercício e se eu não me arrumar de manhã, esquece que eu não arrumo mais, eu não faço mais nada, sabe? Porque a gente vai se envolvendo com as coisas da casa, com as coisas do almoço, filho, etc. A gente acaba não fazendo nada. Então, pratica o exercício. E outra coisa também, tá? Se eu, tô falando no meu caso, se eu for ir para lá, talvez eu não vou. Então, essa semana eu vou tentar fazer meu exercício aqui em casa. Se eu ficar animada, eu vou para lá. E eu tô grudando aqui. É isso. Beijo. Até já. Vou lá me arrumar. Meninas, o tempo fechou total aqui e acabou que eu não me arrumei, que eu não fiz muita coisa, só tô trabalhando nessa peça aqui o tempo todo. Mas tá terminando, tô terminando de. É isso aqui que enche o saco, sabe? Ficar arrematando as rebarbinhas assim. Isso aqui é zoado. Mas eu tô terminando já também. Olha o tanto que eu já tirei. Aliás, essa peça eu acabei de fazer, fiz hoje. Vou mostrar pra vocês. Essa daqui, ai, essa daqui vai pro canal de crochê, né? Porque o pessoal tá pedindo bastante crochê pra mim. Essa aqui, ó. É uma blusa de crochê, ó. Depois eu mostro ela pra vocês inteirinha assim. Eu tô terminando de tirar as rebarbinhas. Depois eu mostro, ó. Eu sempre vou achando assim uns pedacinhos. Eu vou terminar ela pra nós tomar um cafezinho da tarde. Eu ia fotografar tudo, mas o tempo fechou aqui. Não vai dar. Ó, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês como que fica. Ah, essa parte é a parte mais chata do crochê. Juro pra você. Ó, tá vendo? Tem que sumir com isso aqui. Já eu volto. E eu tô exatamente assim, gente. Jogada aqui, ó. Porque toda vez que eu faço uma blusa num dia só, fico muito cansada. Claro, né? Quem não ficaria? E não é assim, a mão, o braço, a perna, não. É aqui, ó. Mas calma lá, eu vou dar uma descansada, que eu acho que são 3 horas da tarde. Eu tenho até as 6 pra fotografar.
finalizar o vídeo, eu quero mostrar pra vocês pelo menos como que ela fica. Sabe pra quê? Eu vou falar pra vocês por que que o povo gosta tanto do meu crochê. Porque fica desse jeito que eu vou mostrar pra você depois.